Big, para de bugar a um, hetero, flex. Não tô bugando um não, cara. Parei, eu buguei um só naquela parte do red lá. Agora eu tô com a dois só. Parei de bugar um já. Ô, os caras que tá bugando a um ali, velho. Eu vi os caras tudo parado, só rodandinho ali. Os caras tão bugando a um. Foda-se, buguei um mesmo, quero nem saber, buguei um mesmo, matei todo mundo. Moreira, foda-se. Falou um homem palito de Crocs e olha o zap seu maníaco que desde ontem. Foda-se, buguei um mesmo. Quem achou ruim quita, velho, assim funciona. Buguei mesmo, buguei no nego, bugo quando puder.